Gente, ainda estamos no mesmo dia. Vamos lá? Aqui, ó, ainda tô com a mesma roupa, ó. Vamos lá? Já tá na hora de fechar os pintos, gente. Já tá na hora. Tá na hora. Que delícia! Mamãe já vai fechar vocês. Já são 7 horas da noite. Ai. Pronto, agora eu vou dar memedinho. Tá na hora do memedinho das crianças, tudo, mamãe. É, vamos tomar memédio. O remédio tá na água, gente. Mas mesmo estando na água, eu faço questão de pingar na boca antes deles dormirem. Sabe? Mesmo estando na água. Para com isso, Ian. Tu ficou doido? Vem, mamãe. Vem, mamãe. Sabe quem é a mamãe? Vamos lá. Toma mem... Vem aqui tomar remédio. Vem, vem. É vitamina, tá, gente? Vai. Vem, mamãe, tomar remédio. Ótimo. Beijo. Mamãe ama, tá? Mamãe ama, mamãe cuida. Vem. A mamãe ama, a mamãe cuida dessas criaturinhas da mamãe. Vai. Vem. É, você não vai dormir no balancinho, não, filha? Você que é a piscita do balanço? Minha godinha. Vai. Aí aqui eu já abaixo. Já abaixo. Todo dia a mesma coisa, gente. Ele já conhece a rotina. Engraçado que ele já conhece a rotina. Vamos aqui, que tem um estressado. Bora, vem. Filho de Radija, idêntico à mãe, incrível. Como é que ele é? Idêntico à mãe. Todo estressadinho. Vem, vem. Nem parece que eu criei ele na mão desde os 15 dias de vida. É não, beijo. Nossa, cheiro de pipoca doce. Eu acho que é a Verônica que tá fazendo. Vem, mamãe, dá beijo. Mamãe te ama, filho. Mamãe te ama. Vem, Radija. Vem, filha. Vem. Bom, é isso, povo. Agora vamos abaixar. Gente, não é brinquedo, não. Não é brinquedo, não, cara. É isto. Deixa eu passar aqui um plínio. Ninguém mandou vocês fazerem sujeira. É, ué. Vai ficar tudo limpinho. Ó.
Prontinho. Pronto, povo. Aí, ó. Agora apago a luz. Eu vou deixar a cortina um pouco aberta, que já tá entrando um ventinho aqui legal pra eles. Tá vendo? Eu apago aqui, ó. Acabo a piação, ó. Tô aqui ainda. Acabou o pio. Vocês viram? Tá vendo? Apaguei a luz, acabou a piação. Gente, eu preciso tomar um banho. Preciso tomar um banho. Vou tomar um banho. Um banho. Agora. Esperto. Que vocês nem imaginam. Eu vou. Eu vou. Tomar um banho esperto. Ai. Olha o silêncio. Olha o silêncio. Meu povo. Deitadinha aqui. Vendo meu filminho. Descansando meus esqueletos, porque hoje, ó, vocês viram aí, né? E amanhã é outro dia. Pra vocês vai ser rápido. É só uma transiçãozinha entre um take e outro. Pra vocês vai ser bem rápido. Oi, meu povo! Vou começar o vídeo agora, gente. Sabe que horas tem? 3h15 da tarde. Pode acreditar. Sexta-feira de carnaval. Fiquei com o Calé hoje até meio-dia. E depois que entreguei o Calé, me deu uma lombeira no corpo, que eu dormi e acordei agora. A única coisa que eu fiz enquanto eu tava com o Kalel, fui colocar a roupa na máquina pra bater. Minha roupa, que tava até as tampas, gente. Tava até as tampas de roupa. E a roupa ainda tá lá na máquina. Eu vou botar no varal agora. Vou botar no varal agora. Eu tô tirando aqui minha roupa de cama, que tá precisando ser, né, trocada. Tomar cuidado para não levar o controle junto. O controle da televisão junto. E é isso, gente. Eu bora começar aqui. Agora que eu vou começar a dar um jeitinho no meu quarto. O que eu vou fazer aqui no quarto, gente? Vou limpar ali o vidro. Porque eu passei, esbarrei, tá embaçado ali. Tirar o pó, passar o plínio, passar um pano. Só isso que eu vou fazer no meu quarto. Não vou ficar arrastando os móveis que nem eu fiz lá na sala, não. Mas nem pensar. Bora lá? Bora. Eu tava deitada ali na sala, gente. Ali, ó. Tava deitada ali, ó. Morgada. Morgada ali. Na sala. Deixa eu pegar aqui o Vandame pra botar vocês. Dei banho nos pintos hoje com borrifadorzinho. Todos eles abriram a asinha. Tá calor, gente. Tá calor aqui no Rio. Muito calor. Muito quente. Dana, você aspirou a piscina que você disse que ia aspirar ontem? Não. Não tem condição nesse sol, gente. Não tem condição de aspirar a piscina nesse sol. Não tem, eu vou passar mal, gente. Não dá. Não dá.
Vamos lá? Pegar aqui a roupa de cama. E vamos lá, que eu vou pendurar a roupa no varal. Já podia estar seca a roupa, se eu não tivesse dormido. Entendeu? Nossa, as folhinhas das minhas... Calma, tá todo mundo voando. Mano, nem tá na hora de vocês comer ainda. Olha lá, todo mundo desesperado. Eu, hein? Vocês estão doido? Nem tá na hora. Ha! Abuso. Posso ver? Gente, olha lá, ó. Tá vendo? Já botei a roupa de cama lá pra bater. Tá aí. Agora é só passar um plinio, tirar a pola do quarto e papum. Gente, o calor tá muito grande. Te juro, se eu tivesse aspirado aquela piscina ali ontem, eu dava um tibunear, mas eu dava. Eu dava. Que é, rapaz? Tá muito quente, cara. Tá muito, muito quente. Né, filhos? É, mamãe. E nós respondemos. Ai, deixa eu beber uma água. Aqui. Vou sentar aqui um pouco
responder um pouco de comentário no YouTube. Depois vou pro quarto. Gente, vambora lá. Eu vou. Teve uma seguidora, ou seguidor, não me lembro o nome da pessoa, que falou assim: Danda, você com esse negócio tá parecendo o tupete das calopsitas. Eu vou botar e vou pra lá pra ver qual a reação deles. Vamos lá, gente. Eu vou virar a câmera pra ver a reação deles. Oi, Anne. Ah, mamãe tem penacho também. Ó. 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 Ó, penacho mamãe. Ó, penacho mamãe. Ó. Quem quer vir ver o penacho da mamãe? Tá todo mundo fugindo. Ué, mamãe não tem medo do penacho de vocês? Olha os penachos da mamãe. Olha os penachos de mamãe. Olha os penachos de mãe, filhos. Hein? Vem, vem ver, Ian, você. Vem ver os penachos da mamãe de perto. Aqui, os penachos. Olha os penachinhos, mamãe. Ah. Penachinho, mamãe, filho. É mentira, meu amor. Vem cá. Vai pro balanço. Volto. Olha os penachos, gente. Olha. Vocês estão todo mundo assustado, mas se eu deixar aqui, quando eu voltar, já não tem mais um negócio em pé desse. Ainda mais que é brilhoso. É, gente. Nossa, gente, só um pouquinho que eu saio da frente do ventilador. Ai, vamos lá, vou passar o brilho aqui, tirar o pó, olha. Só um pouquinho que eu saio da frente do ventilador, tá demais. Eu vou botar vocês num ponto, gente, vou começar porque eu não tô aguentando, não. Sério. Tá muito quente. Tá quente demais. Pronto, ó, mamãe tirou o penacho, ó. Mamãe tá sem penacho agora, ó. Ó, ponto, ó lá, ponto. Viu? Mamãe tá sem, ó, ó. Viu? Mamãe tirou. Ponto. Mamãe não vai dar sustinho, não. Mamãe não vai perrear vocês, não. Deixa eu pegar o Plínio. Mais tarde eu tenho que molhar as plantas. Aí teve muita gente que falou assim, Danda... Não pode molhar as plantas com o sol. Eu sei disso, gente. Só que as muitas das vezes eu deixo para molhar as plantas mais tarde. E aí, mais tarde, eu acabo esquecendo e não molho. Então, eu molho a hora que eu lembro. Entendeu? I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Gente, botei os dois arcos, ó, ficou legal. Tô tirando o pozinho. Depois vou botar o lençol. Isso aqui é o remédio manipulado que o endocrinologista me mandou tomar. Como é que cria pó, né? As coisas. Nossa Senhora. Acho até que eu vou botar outro paninho aqui em cima. Eu vou tirar esse... Eu tô com os dois ventiladores ligados aqui, gente, no quarto. Tá dando pra ouvir a barulheira? Vou botar esse aqui, ó. Ah, Danda, mas isso daí é tipo um suplá pra botar debaixo do prato. Não importa, gente. Eu comprei, eu vou botar onde eu quiser. E eu tô com vontade de botar aqui em cima. Ó. Vai ficar. Suplá que eu ganho, isso daqui, isso aqui, ó. Isso aqui minha tia me deu como suplá, gente. Eu uso aqui como paninho. Eu não me prendo a esses negócios, não. Suplá só usar como suplá, não. Não me prendo mesmo. Me der vontade de usar como paninho, eu boto como paninho. Eu comprei, gente. Uma seguidora me falou a respeito, achei interessante, eu comprei. Eu confesso que eu não gostei muito daquele paninho ali em cima, não. Olha lá, vou mostrar de perto. Olha lá. Eu não gostei muito desse paninho aqui em cima, não. Deixa eu ligar o flash. Aí, olha. Não gostei muito dele aqui em cima, não. Não sei se é porque ficou branco em cima do branco. Não sei. Mas vai ficar ele, gente. Que quando eu cismo, eu cismo. Eu gostei desse treininho. Os dois arcos. Gostei. O que, que eu vou fazer agora? Ah, deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu desligar um pra diminuir o barulho. Vamos lá, que eu comprei. Foram duas seguidoras diferentes. Uma me indicou essa base aqui, ó. Base concreto. Tá dando pra ver? Pra unha. Botei só uma vez na unha. Não sei se funciona, mas deve funcionar.
Só passei uma vez na unha. Vim bastantinha, ó, pra fortalecer as unhas. E a outra seguidora me recomendou. Eu comprei dois. Um eu dei pro meu irmão. Toalha gelada, gente. Pra mim que suo, transpiro pra caramba. Vocês veem, né? Como é que eu fico aí. Aí vamos lá, faz assim, ó. Tá vendo a toalha? Ó? Tá vendo? A que eu dei pro meu irmão é cinza. Aí faz assim, gente, ó. Vamos lá. Vamos lá. Ó. Molha. Aqui, ó. Molha. Fui mexer com poeira, agora eu tô com meu nariz entupido. Com vontade de espirrar. Ó, molhei. Aí vou espremer, ó. E aí, ó. E aí deixo assim. Ai, meu Deus. Esqueci dos penachos. E ela fica gelada, gente. Ela fica... Sabe? Ela fica gelada. Ela não... Ela não é um tecido normal. Quem já conhecia esse tecido aí, ó? Ela fica gelada. O meu irmão só fica na lojinha agora com isso no pescoço. Aí, ó. Ela refresca. Ela refresca. Entendeu? É interessante. Muito interessante. Muito. O que eu vou fazer agora? Isso aqui. Eu vou botar lençol na minha cama. Aqui, ó, todo chumbreguinho, eu boto um... Como é que fala? Um negócio desse aqui nele, ó. Uma fronha. E eu durmo agarrada com isso aqui. Mania. Isso aqui eu durmo assim. Agarrada desse jeito. É isso, povo. Aí, ó. Pronto. Eu vou falar porque eu sou dessas. Aquela televisão lá de trás eu não limpei. Eu não limpei, só limpei essa. Mm-hmm.
Eu sou dessas, eu falo mesmo, gente. Eu sou dessas, não quero nem saber. Não limpei. Dia 19, quando a Cláudia vier, ela vai fazer faxina, ela vai limpar tudinho. Entendeu? É isso. Agora eu vou tomar um arzinho ali, sentadinha ali. Vou editar esse vídeo aqui e já programar pra vocês. Gente, vou encerrar esse vídeo aqui, tá? Eu não sei se tá grande, se não tá, mas enfim. Vou encerrar esse vídeo aqui pra vocês, programar e continua a novelinha, gente. Vai continuar. E é assim que vai, uma emendando na outra e vamos que vamos, tá bom? Fui!